Pulei. Vamos igualar a brincadeira. O cara vem em mim, mano. Está claro, a gente tomou um pau inacreditável do amiguinho aqui. Porra, eu achando que o cara ia se batendo bonito assim. Acho que esse fantasma só aparece quando o cara toma stun, né? Vamos lá, bonde. Cadê? Esses são chatinhos, nossa. Barqueiro? Ih, caralho.
tentando pegar o item, mas tá meio difícil aqui. Se o marinheiro tá sempre na água. Lide com isso, marinheiro. Caralho. Deu só a mãozinha aí. Chama. Você é o boss? Bem que esse bicho é muito chato para não ser utilizado como boss. Exultação do companheiro da podridão. Isso é um talismã? Hemorragia ou podridão nas proximidades aumenta o poder de ataque. Interessante. Será que tem outro lagarto aqui? Por isso que o jogo falou pra ele ficar atrás do lagarto? É. Tá explicado por que eu não tinha achado ele antes então. Desce do pônei, amigo. Oxi. Quer descer do pônei? Desce da porra do cavalo. Oxi. Bem que eu tava com ele cheio, porque eu nem tava vendo o que tava fazendo, detalhe. Tá, em teoria o Alexander tá por aqui, né? Ah, eu tô vendo ele já. Olha, espero que você fale bem rápido o que você tem pra falar pra mim aí, viu? Porque. Um pouco de pressa aqui, sabe? Eu não sou imune igual você. Ah, good lady. What business might you have in such a place as this? Faço a mesma pergunta. I hardly think you're here to tempt yourself with blame, considering that fleshly form of yours. Your timing, though, is impeccable.
as ever. I've been making just the thing for you on my journey here. Take it. I'm sure it will suit you to a T. I won't be able to temper my haps. I'll head as an old sick above the lofty clouds. Tá. Tchau. Tinha que ir pro leste, pô. Olha ele aqui. Agora é aquele meme. Finalmente, um oponente digno. Nossa batalha será lendária. Ah, eu vejo que você finalmente chegou aqui você mesmo. A cidade hanging in the air is slowly crumbling. What an incredible place we find ourselves. Pois é. But that aside, I can't believe you felled that giant. It was practically a god. I doubt there's another soul out there who could have done the same. Of course, I count myself, the great Alexander, among the many. Which means I've but one thing to ask of you. Would you kindly undertake my ordeal? Come and tell me when you're ready. I've been longing to fight a warrior as accomplished as you. Vamos lutar até a morte. You are ready then? Then let us begin. Vamos, Alexander. I am the great Jar Warrior. Alexander. Lend me strength, O warriors. Let us become one champion together. Tô bem na hora que eu tô brigando aqui no X1, chegou pra fazer o porteiro aqui, velho. With the stuff of champions. It was a marvelous battle. I implore you, take what I bequeath from inside me. All vessels are destined to one day break. But the great Alexander lived as a warrior to his last. Fragment de Alexander, é isso que a gente vai pegar. Fazer o teste sem invocar ninguém a princípio pra gente ver realmente como é que tá a situação de dano. Amimir. Ok, toma o Bregnites aí. Vamos lá, seja o que Korn quiser.
Oxi. Ai, asinha doída. E aí, Heori, boa noite. Você é um amiguinho. Obrigado pela razão de 28 meses, velho. Vou falar pra ele. Da puta! Ah, velho. Tava travado a animação do escudo. O dano tá ok até. Tá ruim não. Pena que não bufou ela o grito. Vira o água pra mim, seu corno. Não pegou o tiro. Vira o água pra mim, seu corno. Batendo com a lança de borracha no dragão. Não dá tempo de eu sair da animação. Perda. Mais um agora. Boa, pegou o gelo, perfeito. Um gelo pegou, né? A gente precisa acertar um tiro de canhão nele para resetar o gelo. Não pegou. Timing que você tem, amigo.
Fudeu. Agora que vem bomba, né? E vai pro lado e vai pro outro, e vem pra cá, e vem pra cá. E... ai meu Deus do céu! Socorro, amigos! Nem vi que você ia dar rabada. Por favor, de novo não, aquele ataque não. Como que pegou a MN essa caralho? Estou tenso. Sacaneou totalmente, né, velho? Tem nem o que dizer. Aí vai vir aquela porra, aquele laser agora. Aí eu vou te considerar de 100%. Foda-se tudo! Blood for the Blood God! Eu nunca pensei que eu fosse dizer isso, mas quem diria que pra você desviar do laser, você tem que ir pra cima do laser. É o jeito mais fácil. Você me ouve? É eu, Latena. Fala aí, Latena. We have reached the land of Miklas Halig Tree, where Lobo and I began our travels. Lobo da DC? Entirely thanks to you that I'm so close to home. These great snow-laden lands stretch far to the north, and beyond the ancient bowers, in the liturgical town of Ordna, lies the place to which I must return. Você falou no norte, né? Acho que é aqui que a senhora queria ver mesmo. Será que tem que invocar ela aqui? Ofereça invocando. Não consigo. Ah, apareceu aqui. Invocar Latena.
sister of ours. Let the birthing droplet in and create life for us, for all the Albinorix. Thank you. I finally fulfilled my purpose. Our young yet towering sister will give us hope. Now that nothing is left unfinished, I will join you in battle to the bitter end. And when the fighting is done, then you may lay me to rest. Beside Lobo, my dear wolf. Pode já. Apenas F.